Fala galera, criei uma coreografia especialmente para a nova música de trabalho do meu parceiro João Bermudes, Tá Rocheda, tá estourando, curta aí no vídeo. Entrei na rua dela com meu carro rebaixado, no porta-mala JB tá estourado. Eu logo percebi quando ela olhou pra mim, dei a volta por cima, chamei ela pra sair. Ela aceitou o convite, a gente foi, caiu na farra. 3 garrafas de vinho, ficou mal intencionada. Eu fui no banheiro, do nada ela sumiu. Quando fui procurar com o outro cara, ela saiu. Tá Rocheda, tô nem vendo, pode crer, você merece um prêmio. Tá Rocheda, tô nem vendo, pode crer, você merece um prêmio. De mulher mais bandida do mundo, o coração que é vagabundo.